devastadas e em lágrimas, de luto pela morte de Pedro Lima. Mónica Jardim e Fernanda Serrano começaram a homenagem do Você na TV, desta segunda-feira, com uma imensa dor pela partida trágica do ator, que foi encontrado morto na Praia do Abano, aos 49 anos, depois de ter enviado mensagem de despedida a amigos. Em direto dos estúdios da Plural, onde Pedro Lima estava a gravar a novela Amar Demais, para a TVI, Mónica Jardim entrevista Fernanda Serrano e as duas não conseguem conter a emoção, completamente devastadas. Não vai ser fácil, porque é um sentimento de tristeza que se vive nos estúdios da Plural, é aqui que se fabricam as novelas da TVI e foi aqui a segunda casa de Pedro Lima. Ele retomou as gravações na última novela que a Plural estava a produzir para a TVI, Amar Demais, e onde contracenou com tantos colegas que hoje são amigos. Não há palavras, soluça Mónica, pedindo a Fernanda Serrano que deixe umas palavras. Morreu um ator e um homem de quem todos gostamos, começa por lamentar Fernanda Serrano. Conheci o Pedro parece que desde a vida toda, nem me recordo há quantos anos o conheço. Fizemos o primeiro casting juntos, fizemos a nossa primeira novela juntos. Fizemos a nossa última peça juntos, a última peça dele, a última novela dele e a última cena dele. Coincidências da vida, como é que uma pessoa que encontra soluções tão assertivas, tão corretas, para os outros, não consegue encontrar para a sua própria vida? Era a pessoa que me puxava para cima, sobretudo estes últimos anos que foram atípicos, diferentes e especiais. Esteve muitíssimo presente, apresentava-me soluções, encontrava-me caminhos, arranjava sempre forma de me ajudar, perspectivar os problemas de outra forma. Como é que uma pessoa que encontra soluções tão assertivas, tão corretas, para os outros, não consegue encontrar para a sua própria vida, não atende, nem nos cabe a nós julgar, questiona Fernanda Serrano. Ensinou-nos a dar, amar, partilhar, é o colega mais correto com quem alguma vez partilhei. Sempre quis aprender com os melhores, foi e será um exemplo para todos nós. Vivia para os finos, para a Ana, era profundamente apaixonado, era um colega com quem imaginávamos trabalhar até tarde. Partilhávamos muitas inquietações, que todos nós temos, continua a atriz, que era muito próxima de Pedro Lima. Uma parte da equipa da novela Amar Demais, aquela à qual Pedro Lima pertencia, não estará a gravar, esta segunda-feira, por estar de luto. É estranho continuar um projeto com este título, Amar Demais, ele sempre nos amou muito, diz, ainda, Fernanda Serrano. É mesmo difícil, conclui Mónica Jardim, visivelmente abalada. Pelas 12 horas e 56 minutos desta segunda-feira, dia 22 de junho, está também marcada uma homenagem a Pedro Lima por parte de toda a família profissional. Um minuto de aplausos que acontecerá nos estúdios da Plural e nas instalações da TVI.